tira, tira. Caralho. Caralho. Girou, girou no bagulho. Eu tirar ainda, mano. Olha, ela rodou no aro todinho, se liga, ó. Olha lá, eu tentei tirar ainda. Caralho, da hora, velho. Bagulho que bater, todo, meu irmão. Tem que não pode deixar essa batida não, senão é muito fácil fazer gol aí. Ai, caralho, foi eu e o Kroos aí na bola certinho. Vai, Datão, vai, Datão. Nossa, um tirou do outro. Ah, eu tomei uma porrada, velho. Ela bati, tirei. Vambora, vambora, vambora. Ih, rapaz, tá vindo pra... Tá, porra, tá vindo ao contrário. Tirar aqui. É bot aí. Vamos cavacô, vamos cavacô. Não, Dina. Facilei, preciso. Olha o gol. Olha o gol do Kroos. Olha o gol. Ai, errei. Não. Tirei, pô. Ah. Sai, tá bugado. Nossa, calma, mano. Calma. Vai, cavaco, porra essa. Olha não, só. Ah, cara. Ih, obrigado. Jogou contra o Kroos. Obrigado, Datão. E eu quase tirei o gol do cavaco. Ali, ainda. Se você pular, você fode, mano. Ali tem que só dar de bater e tirar ela. Eu dei um pulinho, olha lá. Eu quase tirei seu gol, o cavaco. Se liga, ó. Ó. É, olha lá. Olha, velho. Filho da mãe. Sujo. Tá na reta da bola? Vai você, Kroos. Ai. Nossa, foi ninguém foi, cima, mano. Véio. Ih, rapaz, foi lá pra... Ih, rapaz, o jogo virou, não? O jogo virou, não? Acho que foi o que bati ainda. Foi o de nata mesmo, olha lá. Foi. Foi. Ah, que caralho, bateu no teto do bagulho, cara. A porra tá doendo meu olho, mano. Tá ardendo pra caralho aqui. Pô, foi muito alto nessa porra. Eu também, velho. Subiu horrores agora. Ó, oh, meia lua! Ô! Oh! Tirei! Vai fazer gol. Tirou pra sexta. Ah! Caralho, velho, eu tenho que aprender a acertar o tempo da bola. Oh. Ah, não! Olha lá, foi, hein? Foi, hein? Foi sem tesão. Caralho, mano, não! Que cagada! Nossa, como que não foi? Pô, eu não fiz uma cesta, mano. O nessa bateu porra. No teto, cara. Cara, tem hora que você vai na bola e não bate, cara. Passa vazado, tá ligado? Ai, puta, era pro outro lado, mano. Vai, Kroos. Ai, filha da puta. Eu tô perdido nessa porra desse jogo, mano, na moral. Tati. Vamos, cavaqueira. Pega essa bola na mão, maluco. Olha lá. Mostra seu valor, cavaqueira. Mostra seu valor, cavaqueira. Olha lá, olha lá. Vai de nata, vai de nata. Que coisa. Chute ao gol. Caraca, tem hora que eles dão uma batidinha lá. Das... Mano. Ai, cara. Olha lá, mano. Ai, cara, eu bati pro Kroos, cara. Ó! Oh. Nossa, quase. Ai, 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 vai, Kroos. Só precisa sair daí. Oh, vai, não! Não! Bate, hein? Vai lá pra frente. Olha o gol! Olha o. Ai, errei. Meu Deus, cara, você tá bugando, tá me bugando, mano. Vai, Datão, caralho, acerta essa. Vai, faz assim. Porra. Vai, vai, Kroos. Meu Deus. Vambora. Tem que chegar nele e dar um pulinho assim. Ó, ó, ó. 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 Ah, não foi. Ih, explodi, moleque. Explodiu o Kroos. Bola limpa. Olha o Lolance. Eita! Porrada da porra. Caralho! Ó, cabeçada, bugu. Nossa, eu joguei um lá na casa do caralho, velho. Ai. Cai, dentro da cesta. Porra, velho. É, eu já tava ali pra defender. Porra, mano. Lá. Que bosta. Caraca, foi lindo. Faz assista, caralho. Isso, garoto. Nossa, me bateram longe. Aí.
Ele tira dano. Que merda. Porra! Que merda, velho! Vai, garota. Nossa, mano. Vai, garota, pra finalizar! Pra finalizar! Vai! Ah! Cadê essa merda? Continua ali, bola? Continua ali, a bola continua. Vai, garota! Lá. Não! Caraca, mano. Pera, é um caba isso, pelo amor de Deus. Fala aí, gol, hein? Ah, o gol de honra! Porra! Caraca, foi na cagada, tá. Ó! Não, quando você acha que não vai fazer nada, o Bob faz. Nossa, foi perfeito, mano.